Olá, sejam bem-vindos ao meu canal. Eu sou a Eliana Mariano e agora nós vamos ao vídeo da toalha Pavão Fácil, a carreira 54. No vídeo anterior, nós terminamos com dois bloquinhos. Agora, vamos fazer cinco correntes. Uma, duas, três, quatro, cinco. E vou dar início a quatro bloquinhos na sequência. Terminei os quatro bloquinhos, 19 pontos altos, quatro bloquinhos, 10 pontos altos. Cinco bloquinhos, sete pontos altos, dois blocos duplos, um bloco duplo, um bloquinho. Um bloco duplo, um bloquinho, 22 pontos altos, dois bloquinhos, 16 pontos altos, um bloquinho, 7 pontos altos. Um bloquinho, sete pontos altos, dois bloquinhos, 16 pontos altos, quatro blocos duplos, 16 pontos altos, dois bloquinhos. Sete pontos altos, um bloquinho, sete pontos altos, um bloquinho, 16 pontos altos, dois bloquinhos, 22 pontos altos. Um bloquinho, um bloco duplo, um bloquinho, um bloco duplo, um bloquinho, dois blocos duplos, sete pontos altos. Cinco bloquinhos, 10 pontos altos, quatro bloquinhos, 19 pontos altos, quatro bloquinhos, e eu termino a minha carreira 54. Quem gostou do vídeo, dá o seu joinha, ative o sininho para as notificações, que assim vocês receberão o aviso de novos trabalhos. Quem não for inscrito ainda, se inscreva, por favor. E eu agradeço a todos que já se inscreveram. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo.